Bom, agora vamos passar para recuperar a mobilidade aqui, a elasticidade da parte posterior da perna, da perna toda. A gente já soltou aqui um pouquinho da cintura pélvica, a gente já sentiu um alívio aqui dessa tensão. Você repetiu quantas vezes forem necessários esses movimentos para soltar um pouquinho. Então agora tá na hora que nós tecermos então para perna para perna como um tudo e para isso nós vamos precisar que da tá, ajuda daquela tá nossa meia uma meia de seda comum que você pode comprar em qualquer lugar ou usar uma velha uma que é, já esteja desfiada aí na sua casa ah, eu tenho faixas próprias para o exercício? Legal, ótimo, pode usá-las também. Mas a meia não vai deixar nada a desejar, vocês vão conseguir fazer o um movimento também é, com uma meia, como se vocês tivessem aí uma faixa, tá certo? Sentados na cadeira, vamos pegar a nossa meia e nós vamos fazer o que? Nós vamos pisar aqui na nossa meia e nós vamos medir aqui o tamanho... Meia para que eu consiga esticar aqui no meu pé. Para mim tá um pouco frouxa. Olha, se eu puxar mais, ó, ela tá vindo. Eu tenho que ajustá-la até o comprimento que eu sinta puxar o meu calcanhar. sentiu o comprimento, ó, tá uma volta nas mãos para que fique bem preso e que você tenha força para puxar novamente. O que eu alongo está relaxado. Quem faz força é o braço para puxar. Então, nesse movimento, e o braço não é o, o ombro, o braço é o cotovelo, tá certo? Então, coluna bem encostada, a minha perna está relaxada. Quem tá segurando o peso da minha perna são os meus braços, o meu cotovelo. Ombro também está relaxado. Certo? E nós vamos fazer o quê? Nós vamos, ó, puxar. Eu vou puxar quanto? Quanto o meu joelho não dobrar. Então, se eu consigo fazer aqui, excelente, faça aqui. Se eu consigo fazer aqui, muito legal, ótimo. Você já tem um alongamento melhor e vai conseguir, então, puxar mais. Ajuste a posição da sua perna para quanto for... É, suficiente para você sentir um alongamento sem dor, sem machucar, tá certo? Lembrem-se dor não vai acrescentar nenhum resultado nesse movimento pelo contrário pode inclusive desanimá-lo de fazer esse exercício nas próximas vezes. Ok? Prontos para começar vamos testar essa perna então Puxe, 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 Ai, tá esticando, já tô sentindo alongar. Ótimo, agora vamos contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E voltou. Vamos testar a outra perna? A gente já sabe que a gente não é simétrico. Talvez uma perna seja mais difícil do que a outra. Ajustei a meia. Mantive. Ah, eu acho que eu tenho que dar mais uma voltinha aqui nessa perna. Ah, tá certo. Agora ficou melhor aqui para mim. Perna mais baixa, perna mais para cima, o suficiente para que você sinta alongar sem roubar, sem querer dobrar o joelho. Estão prontos? Força agora no cotovelo. Ombro relaxado, força no cotovelo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10. Muito bem. Para valer agora, quatro vezes com uma perna, quatro vezes com a outra perna, contando até 10. Aquela caprichada na força do cotovelo vai até o seu limite. Tem que sentir esticar, tem que sentir alongar atrás do joelho, atrás do tornozelo, sem dor. Não roube, não dobre o joelho. Prontos para começar? E vamos lá. 1. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxou, puxou, capricha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxou, puxou, capricha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito nove dez relaxou puxou capricha um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez vamos trocar perna esquerda ajuste a meia se precisar e vamos lá um dois três quatro cinco seis Sete, oito, nove, dez, relaxa, capricha, puxa, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, relaxou, caprichou, puxou, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, Nove, dez. Novamente, puxo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais uma vez, capricha, puxa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Puxa vida, agora que eu estava sentindo que estava começando a vir mais um pouquinho, a soltar, acabou? Pois é, repita. Repita o exercício até você sentir uma sensação costosa. Esse exercício vai estar uma sensação costosa na panturrilha, nessa parte aqui de trás da perna, que às vezes é muito dolorido para as pessoas no geral, em particular para as pessoas que têm parques Então vai ter uma sensação costosa, um certo aquecimento, um certo formicamento nessa região. Preste atenção, se conecte com o seu corpo, perceba as diferenças no seu corpo antes e depois do movimento e desfrute. Aprenda a sentir o bem-estar do movimento.